Tem, tranquilo. Grupo A tem Vila Torres e Nacional, tem Santíssima Trindade e o Combate, Grêmio Ipiranga e o Urano. No grupo B, também tem Fortaleza e o Grêmio Palmeirinha, confronto de líderes. Grupo A, Sergipe e Renan Vicente. Aí pro B, Bangu e Olímpico, Tanguá e Ipiranga, Bairro Alto, São Brás, União AU e o Desportivo Paranaense, Xaburei e Vasco da Gama. Aí vamos para Série A. Oitava rodada da Série A, aqui perto, Operário Pilarzinho e Trieste, Vila Fani e Nova Orleans, Imperial e Novo Mundo, Vila Auer e Grêmio e Santa Quitéria, Capão Raso e Uberlândia, que a gente vai acompanhar e traz na segunda-feira todos os detalhes. E o Iguaçu recebe o Vila Sandra. Tchau.